isso mesmo que você acabou de ler. Nova chamada para você sacar seu dinheiro no SVR do Banco Central. Fala galera, meu nome é Gabriel Henrique e seja muito bem-vindo a mais um vídeo do Heavy Technology. Pois bem galera, vamos falar aqui agora dessa nova chamada ao qual o Banco Central abriu para você sacar o seu dinheiro. Se você não teve tempo antes ou não estava sabendo desse acontecido que aconteceu entre os dias 28, 13 e 16 do 4, agora você vai ter mais uma chance para poder sacar o seu dinheiro e com novidades, beleza? Então eu estou aqui no site oficial da BCB, que é o Banco Central do Brasil, e vamos ler aqui essas informações, a qual são autoexplicativas para que você realize o seu dinheiro que está aí no banco. Certo? Para você que não entende ainda, vamos começar aqui no início da página. Entre os dias 28, 13 e 16 do 4, os cidadãos e as empresas que ainda não resgataram seus valores a receber terão nova oportunidade para consultar e resgatar seus recursos nos sistemas de valores a receber. Nessa nova etapa, o agendamento também ocorrerá de forma escalonada conforme a data de nascimento ou a data de abertura da pessoa jurídica. Entretanto, dessa vez, cada grupo terá um dia inteiro para realizar seu agendamento e não somente um turno como ocorreu no ciclo anterior. Vamos lá, gente, explicando isso aqui. Para você que não sabe, da última vez que o Banco Central liberou para que os cidadãos brasileiros resgatassem o seu dinheiro no Banco Central, acontece que foi feito da seguinte forma. Fizeram lá um calendário semelhante a este, que eu já vou explicar acerca dele. Porém, havia-se os turnos. Você tinha que consultar, você tinha que entrar no site do Banco Central do Brasil e consultar se havia dinheiro lá para você no turno a qual já estava pré-dito no site do Banco Central. Entende? Então, dessa forma vai ser diferente. Na segunda chamada vai ser diferente. O que acontecerá? Aqui estão as datas, porém você vai ter o dia inteiro para poder ver se você tem o valor a receber. O que acontece? Supomos que você nasceu em algum ano, em até no máximo 1947. Como vocês podem ver aqui, ó, conforme o calendário, segunda-feira, dia 28, até 1947. Se você nasceu até o ano de 1947, no dia 28, que vai ser numa segunda-feira, você vai entrar no site do Banco Central e você vai consultar se você tem um valor a receber. Se você nasceu até o ano de 1954, ou melhor, 1948 a 1954, então você vai entrar na terça-feira, dia 29, certo? Se você nasceu entre 1955 a 1959, aí você vai entrar na quarta-feira, dia 30, certo? Se você nasceu dia 31, ou melhor, se você nasceu entre os anos 1960 a 1963, então dia 31 na quinta e assim sucessivamente. Só lembrando que aos domingos não funciona a análise, ok? Dia domingo você não pode entrar no site para solicitar, para ver se você tem algo lá no banco. Só dia de semana, tá certo? Então, gente, assim vai funcionar o calendário nessa segunda chamada, que vai facilitar para muitos, pois muita gente não pôde acessar o Banco Central na última chamada deles por conta disto, porque era um determinado período e não tinha tempo, não era plausível para muitos cidadãos brasileiros adentrarem naquele determinado horário. Pois bem, continuando. As mudanças foram planejadas para ampliar o acesso ao serviço pelo cidadão. Esse novo ciclo foi pensado para aquelas pessoas que não tiveram oportunidade de entrar no sistema. Além disso, agora, os cidadãos e as empresas terão todo dia para acessar o sistema na data agendada, o que dá mais flexibilidade para quem deseja resgatar seus valores. Pois bem, como foi o que eu expliquei aqui? Novidades. Após a conclusão desse novo ciclo de agendamento, a partir do dia 17 do 4, o SVR passará por uma reformulação, podendo ser consultado novamente a partir do dia 2 do 5 com as seguintes melhorias. Ok, vamos dar uma pausa aqui, muito importante, presta bem atenção no que eu vou dizer agora. Pelo Banco Central, essa nova chamada iniciaria ontem, no caso eu estou gravando esse vídeo no dia 3 do 5. O Banco Central havia anunciado que essa nova chamada ocorreria no dia 2 do 5, no caso ontem. Porém, houve uma adiação, não foi no dia 2 do 5.
Por isso até mesmo eu estou gravando esse vídeo agora. Presta muita atenção. Não está liberado ainda, exatamente nesse momento, para você adentrar ao site e consultar, certo? O que acontece? Muito provavelmente, ainda essa semana ou semana que vem, eles estarão liberando o site, tá certo? Mas, no momento, eles adiaram, em vez de ser 2/5, como está escrito aqui no site, eles adiaram e vão dizer ainda esta tal data, tá certo? Isso eu não posso falar para vocês. Enfim, aqui há algumas outras novidades. E se vocês preferirem, coloque aqui nos comentários que eu posso até gravar um vídeo ensinando como fazer passo a passo no dia que assim for liberado. Eu mostro vocês como fazer a consulta passo a passo, beleza? Só deixar aqui nos comentários, caso vocês queiram. Ok, novidades. Não haverá mais necessidade de agendamento. Exatamente. Não vai ser mais necessário ser agendado. Você só vai entrar no site, ver se tem seu saldo lá e pronto. O cidadão poderá pedir o resgate dos recursos no momento da primeira consulta, beleza? Muito mais direto, sem enrolação. Segundo, o sistema contará com informações novas repassadas pelas instituições financeiras. Ou seja, mesmo quem já resgatou seus recursos e quem não tinha valores a receber na primeira etapa, deve consultar novamente o sistema, pois os dados serão atualizados e pode haver recursos. Olha para cá, se você fez na última vez, na primeira chamada, e você não tinha valor a receber, cara, então olha de novo nessa segunda chamada, pois como está dito aqui, os dados serão atualizados e pode haver recurso novo, ok? E outra coisa, se você resgatou na primeira vez, lembre-se, pode ser que tenha também nessa segunda chamada, certo? Então, se você teve ou não teve na primeira chamada, olha de novo nessa segunda, tá certo? Pois os dados serão atualizados e você pode receber novamente. E se você não recebeu na primeira, pode receber agora na segunda, tá certo? Que valores são esses? Vou explicar agora. Contas correntes ou de poupanças encerradas com saldo disponível. Acontece muito. Acontece muito. Ok, segundo, tarifas e parcelas ou obrigações relativas a operações de crédito cobradas indevidamente, desde que a devolução esteja prevista em termo de compromisso assinado pelo banco com o BC, que é o Banco Central. Terceiro, cotas de capital e retalho de sobras líquidas de beneficiários e participantes de cooperativas de crédito. Quarto, recursos não procurados relativos a grupos de consórcio encerrados. Ok? Então, gente, isso aqui são os quatro ocasiões que vão ser prováveis de você ter um saldo lá no Banco Central, tá certo? Aqui no final do site fala sobre o balanço, então nem precisamos ver isso aqui. Mas enfim, é isso aqui que interessa. Você já está sabendo agora dessa segunda chamada. Fica ligado que o site vai abrir novamente. Inclusive, eu vou deixar aqui o link aqui abaixo do site do Banco Central, com o link que você já vai direto para analisar se você tem realmente um valor a receber ou não. Só clicar no link. Provavelmente, se você vê agora, exatamente no dia que eu estou gravando esse vídeo, talvez ele não esteja liberado ainda. Mas, logo mais, ele vai estar liberado. Se vocês quiserem, eu gravo o vídeo passo a passo para vocês, beleza? Então, pessoal, eu vou ficando por aqui. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Sério, compartilhe esse vídeo com seus amigos, família, pois eu tenho certeza que eles vão gostar, pois muita gente recebeu dinheiro e pode receber mais ainda, certo? Então envia esse vídeo para os seus amigos, familiares, etc. Tá certo, gente? Eu vou ficando por aqui. Até a próxima. Valeu e fui!